laia, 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 laia. Chega, bora, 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 bora. Vais fazer por tuas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, eu sempre te agradeço por me libertar e salvar. Por ter morrido em meu lugar, te agradeço. Jesus, te agradeço. Eu te agradeço. Te agradeço. Te agradeço por me libertar e salvar. Por ter morrido em meu lugar, te agradeço. Jesus, te agradeço, eu te agradeço, te agradeço, te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar, te agradeço, Jesus, te agradeço, eu te agradeço.
É, parabenizados, né? Não foi pelo meu esforço, não foi pelas nossas forças que nós conquistamos mais um ano de vida. Então, apesar de nós virmos fazer uma homenagem, dar os parabéns, dar as felicitações, nós agradecemos a Deus e damos os parabéns a Deus, porque Ele sim foi forte e grande o suficiente para te conceder mais um ano de vida. Com tantas lutas, que eu conheço um pedacinho aí, com tantas lutas, com tantas tristezas, tantas quedas, tantas erguidas, né? A gente tem que agradecer a Deus por estar te permitindo aí completar esses 80 e poucos anos. Não parece. Parece que tem 75. Com cara de menina, mas, né? Parece que tá com 75. Não passa, mas, não passar dos 40. Né? Pois é. Arnaldo, eu sou na metade da minha vida. Que bom. Eu sinto isso. Porque... Então, aí você tira suas conclusões. Aí, Eduardo, vamos ter que aturá-la muito. É, mãe. Essa aqui, na verdade, era para Cecília e o Eduardo cantar, mas como não tivemos tempo para ensaio, né? Então, você olha para eles e imagine os cantando. Tá. Quantas vezes tu ficaste sem dormir, esperando até a hora de eu voltar? Mãe, na verdade não sei como agradecer. Pelo menos uma frase vou dizer: eu te amo, amo, amo pra valer. Mãe, não existe neste mundo nada igual do que ter o seu carinho maternal. Eu me sinto uma criança em suas mãos. Deus te abençoe e te dê saúde mais, que seus dias nesse mundo tenham paz. Eu te amo e para mim tu és demais. Mãe, não existe neste mundo nada igual do que ter o seu carinho maternal. Eu me sinto uma criança em suas mãos. Deus te abençoe e te dê saúde mais, que seus dias neste mundo tenham paz. Eu te amo e para mim tu és demais. É mesmo, foi demais. Concorda, Eduardo? Concordo, brincadeira. Claro, Eduardo mudando de voz, vai poder cantar isso agora? Né? Aí, se você está vendo, a gente... Ah, obrigado, vou te dar umas moedas, tá? Se você quer cantar, fique à vontade, tá? Como saque. Quero subir o mais alto
e eu puder só pra te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá a sua paz. Faço tudo pra te seguir. Como Zaqueu, eu quero subir mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá a sua paz. Largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, que eu amo somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim, entra na minha casa, entra na minha vida. Mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim, faz um milagre em mim. Faz um milagre. Arnaldo, te contar. Conte. Meu Deus fez um milagre para nós. A minha pequena estava com sentindo mal-estar, uma coisa já tem um tempo, e nós ficamos super assustados, né, Cecília? E de repente, dia 11, nós somos uma médica que falou para a gente acalmar o nosso coração. E que não era nada do que a gente estava pensando. Então, vou te falar, meu presente de verdade, ganhei dia 11 com o diagnóstico bacana que a médica deu. Positivo, né? É. Então, vou te falar, e hoje você encheu de luz. Você janta, Rosa, porque a gente vai... Não, eu ia te falar isso. Eu tô querendo chamar vocês para comer um mexidão ali no chapéu. Sério? Você quer ir? Não, acho que não. Lógico que não, por quê? Nossa, nosso passeio aqui já acabou. Nossa, sério? Eu queria que a Cecília traga os seus 5 pisos. Muitos anos de vida, parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida, muita felicidade. Muitos anos de vida, muita felicidade. Muitos uma coisa que eu detesto é vizinho. Vizinho. Você pode ir embora, senhor. Além do silêncio. E leva essa vira-lata, tá certo? Além do silêncio, 22. Não.